Oi pessoal, estamos aqui com mais uma live do Adrenaline. Dessa vez é um gameplay Adrenaline do FIFA 16, o jogo que está saindo hoje, liberou ontem, quer dizer, hoje é 1 da manhã, né? A gente já está com ele aqui. Oficialmente no Brasil, na verdade, ele só chega no dia 24, é só aí que ele vai ter nas lojas, tudo, nas lojas físicas, caso você queira. Mas a gente se adiantou aqui e já está com ele na versão digital. Quem nós somos? Eu sou o Carlos Estrela e você seria quem? Eu sou o Diego Kleber. Não, brincadeira. Eu sou o André Longen. Oi, gente. Um prazer estar com vocês de volta aqui em mais uma live de gameplay. E a gente está ao vivo lá nos comentários, no chat. E mandei perguntas, sugestões, tretas, polêmicas que a gente vai interagir com vocês, beleza? Pode pedir salve também. E a galera de Minas Gerais já sabe que tem que mandar pão de queijo. Pois é, Minas Gerais que tem dois times nesse jogo, André. Você sabia disso? Sério, qual? São o Atlético Mineiro e o Cruzeiro. Olha só, que coisa. Pena que não tem nenhum estádio. Na verdade, não tem nem estádio brasileiro nesse jogo. Ah, é? Muito triste isso. EA Sports, tome nota. Então, eu sei que FIFA é a sua série de futebol favorita, confere? Por enquanto, sim. Eu não sei se historicamente, porque eu pego muito no pé da EA. Eles realmente bobearam muito no sentido de que eles zoaram com o PC por muito tempo, cara. Eu falei isso no gameplay de ontem do PES. Do PES. E eu repito hoje do FIFA 07 até o FIFA 10, a versão PC foi a mesma do PS2, foi horrível, eles sacanearam muito. E naquela época, pra mim, daí era só PES, basicamente. Tá. E aí... E a princípio, quando você ligou o jogo, o que é que você viu de novo, assim, Carlos? O menu? É? Tipo, o menu, ele toma o mesmo estilo do FIFA 14 e FIFA 15, só que ele tem algumas pequenas diferenças, só que não tem muita novidade, assim. A grande novidade, de fato, como vocês podem ver aí, a gente já escolheu o time favorito, que no nosso caso foi o Figueirense, pois tem 16 times brasileiros e, com exceção dos times da Série A, só não tem o Goiás, o Sport e os grandes exclusivos da Konami, que são o Flamengo e o Corinthians, as maiores torcidas do Brasil. Beleza, então esses dois times ficaram pro PES? Ficaram pro PES. Eu soube que de novidades também tem seleções femininas, confere? Também tem seleções femininas, são 12 seleções femininas, incluem algumas grandes seleções, como Brasil, Alemanha, Estados Unidos, Japão, Canadá. Mas não tem o Japão. Não tem Japão? Tem o Canadá, mas não tem o Japão. Por que não tem Japão? Japão é exclusivo da Konami, não tem seleções femininas no PES, só que tem a seleção do Japão, a seleção masculina, que é exclusiva deles. Que bobagem. A Konami no Japão. Aqui isso é só para o pessoal conferir um pouquinho das escalações dos times brasileiros. Uhum. Eles estão no resto do mundo, então no meio também vai aparecer alguns times que não são brasileiros, como o Shakhtar, que é meio brasileiro também, porque se você for ver, olha quanto jogador brasileiro tem. Tem o Tyson, tem o Marlos, tem o Alex Teixeira, etc. E como é que tá essa reprodução dos times brasileiros no FIFA, Carlos? As escalações? Então, cara, as escalações estão muito atualizadas, elas estão bem direitinho. Os jogadores, eles estão, pra mim, com uma habilidade bem realista. O pessoal também fala muito do overall, que é esse número que fica do lado do nome de jogadores, só que tem que pensar também que os atributos não são só esse overall, né? Eles são... tem o atributo de finalização, tem o atributo de cabeçada para os atacantes, etc., para os zagueiros também, então... às vezes, esse atributo do overall, ele não necessariamente reflete o que o jogador realmente é. Ah, é? Então, um jogador, às vezes, com um overall 79 pode encaixar melhor num time do que um jogador com um overall 82 encaixaria, por exemplo. Então, entendi a treta. A EA sempre reforça bem isso. Quer jogar comigo uma partidinha? Pode ser, cara. Vamos lá, então. Pegar os times mais conhecidos do que apenas Figueirense e Avaí, que, apesar de estarem há muito tempo na Série B, da Série A, quer dizer, são times que não são da parte de cima da tabela, digamos assim. Mas vamos... Tá. Ops, esqueci de configurar seu controle. Vamos lá. Não esquece que durante a transmissão hoje sortearemos mais 5 ingressos para o dia 9 de outubro lá na Brasil Game Show 2015, hein? Daqui a pouquinho a gente libera o primeiro código para trocar em blueticket.com.br/BGS. Exatamente. Fiquem de olho. Esses são os últimos ingressos que a gente vai oferecer nessa nossa onda de oferecer ingressos para vocês. Tu vai de São Paulo? Eu vou de São Paulo porque ele tem muitos jogadores com rosto oficial e eu queria mostrar. Ah, por que esses times são bloqueados? Porque você tem que desbloquear fazendo... conquistando pontos do jogo, daí tem uma lojinha onde você desbloqueia eles. São times especiais. Tá. Alguma sugestão? Atlético Mineiro tem bastante jogadores também desse estilo e é um time bom. Um time mais ou menos quase do mesmo nível. Eu não quero jogadores muito bons pra não te dar uma surra. Olha só, rapaz. É por isso que eu tenho que ser humilde aqui. Tá, ok. Vou colocar... Coloca o segundo uniforme aí pra gente, que eu acho que o primeiro vai dar conflito. Beleza, vamos jogar com os dois com o segundo uniforme. Legal.
Massa, hein? Clica aí. Isso aí. Você quer revelar publicamente qual é o seu time do coração? Então, pra ser bem sincero, eu não sou... Apesar de eu adorar futebol, eu não sou bem fanático, assim, a ponto de... Querer... De torcer pra um time ficar... Horas e horas... agoniado, etc e tal, mas... eu vou bastante no Orlando Scarpelli, esse ano tem ido menos, mas eu gosto bastante do Figueirense. E quando eu era mais novo, eu acompanhava também bastante o Flamengo com meu pai, que era o time do, que é o time do coração dele. Mas hoje em dia eu realmente não tô mais nessa de... Ah, é? É, torcer realmente pra um time nesse nível, assim. Bom, quem me conhece sabe que eu não gosto muito de futebol, então essa série de futebol nos games, pra mim, nunca jogo. Mas eu sei que tu tem centenas de horas no FIFA, é verdade? Então, centenas, eu acho que chega a milhares, se for contar, desde o FIFA 2000, que foi meu primeiro FIFA. Eu joguei bastante FIFA 99, mas foi na casa de amigos. Que cara humilde, né? Falou centenas, acho que não, milhares. Mas enfim, o FIFA... Cara, é que se for pegar o FIFA 12, eu joguei 300 horas. O FIFA 13, eu joguei 300 horas. O FIFA 14, eu joguei 300 horas. Aí já dá umas 900. Tá. Aí o FIFA 15, eu só joguei umas 150, assim, porque eu tinha... Já tava trabalhando, já tinha outras funções. Ó, a narração do Thiago Leifert, comentários do Caio. Sim, pela primeira vez na história da série FIFA, a narração em português tem a paridade com a narração em inglês. Ou seja, agora tem todos os comentários sendo na narração em inglês e na narração em português também. Nossa. Adorei isso, eu já comecei uma carreira rapidão. Eu comecei com o Borussia Mönchengladbach pra ver que agora temos novidades na Bundesliga. Agora tá bem mais oficial a Bundesliga, eu quis dar uma olhada nisso. Maneiro. Os caras têm os comentários de muitos jogadores do time, tem comentários sobre os torneios amistosos, tá muito massa isso aí. Tá, a pergunta que não quer calar é, a EA fez a mesma cagada que a Konami na versão do PES? Como é que PC, tá... né? É, na versão PC, como é que tá o FIFA? Vocês estão vendo aí, essa é a versão PC, a gente tá rodando o jogo no nosso PCzinho, tem uma GTX 980 ali dentro, mas tá fraco, é outro detalhe, então, né? Então tá fraco. Mas enfim, o jogo tá no máximo aí. Em primeiro lugar, ele deixa a gente botar acima de HD, né? A gente tá em 1080p a resolução. E além disso, o jogo é exatamente o mesmo jogo do PS4 e do Xbox One, que é algo que a Konami não fez. Cagou, né? Sim. Ó, tá bonito, hein? Gostei. Pois é, o jogo tá bem legal. A EA melhorou bastante a apresentação no FIFA 15. Eles fizeram um estudo, assim, das câmeras de TV. Eles fizeram realmente as câmeras exatamente iguais às câmeras que são usadas na transmissão de TV. Além disso, eles deram uma bela melhorada no visual, nas texturas do jogo, nos movimentos mesmo dos cabelos, dos calções. Tá. Então, realmente, o jogo tá visualmente muito legal. Ah, estamos jogando a versão PC, galera, para as perguntas que tá rolando ali no chat. Aqui, ó, pra quem tá se perguntando o que é isso em volta dos nossos jogadores, esse é um novo recurso que tem no jogo, que é pra guiar, segundo a EA, tanto jogadores novos quanto jogadores mais antigos. Especialmente jogadores mais novos podem ter algumas dicas do que fazer em certos contextos, certas situações. Isso é meio que um treinador, assim. Thiago Mendes. A ideia é mais ou menos assim, você tem... Se você estiver jogando com alguém que sabe jogar o jogo, por exemplo, alguém do lado, o cara vai te falar assim, não, cara, agora você passa que o A faz isso, agora você chuta que o B faz isso. Uh-huh. Ele vai te explicar que se tu apertar o... No caso aqui, no controle do Xbox 360, o RB mais o A, ele vai dar um passe mais forte. É. A ideia é que o jogo faça isso por você, sabe? Pra você que é mais Forever Alone e não tem um amigo pra fazer isso. Ah, eu tenho que agora direcionar muito agora, tem que ser preciso. Ele não vai automaticamente no jogador quando você passa. Não, ele vai automaticamente sim. Não, ele foi pra frente, no outro lado ele foi mais pra cima. Olha só. Mas, que eu saiba, ele continua sendo bem automatizado. Tem que direcionar. Mas aqui, ó, pra quem se incomodar com isso, porque eu também acho que polui bastante a tela, só apertar o analógico direito que ele desliga. Ah, legal isso. Perderam a posse de bola. Tô vendo que fica as marcas das chuteiras ali, hein? Sim, desde o FIFA 15 tem isso. Fica a marca da chuteira no gramado. Outro detalhe também, que tem desde o FIFA 12, se eu não me engano, os árbitros... Chupa! Os árbitros têm diferente nível de rigorosidade em relação à falta, em relação a... ou coisas do tipo. E os árbitros brasileiros têm uma tendência, que nem é na vida real, a dar mais faltas e dar mais cartões. Que isso foi refletido no jogo também. Ah, é? E como você pode ver aí, o próprio comentarista do jogo disse que achou que é uma dividida normal, não devia ter cartão amarelo. E eu concordo com ele, pra falar a verdade. Eu achei que não foi nem falta, Glenn.
E que polêmica é essa que você falou que os árbitros brasileiros tendem a dar mais cartões amarelos? A gente pode até mostrar ali depois na opção do jogo, dá pra colocar o árbitro. Cada árbitro tem uma rigorosidade diferente e também uma tendência maior ou menor a dar cartões. Essa é a câmera que você costuma jogar FIFA? Sim, eu gosto bastante da câmera padrão. Bruno. Queria ver uma chuvinha depois. Depois tem chuva, tem... Quero ver chuva, quero ver neve. Tem a nova condição, não só da neve, como também da neblina, que é uma coisa que é nova nesse FIFA. Para ir comentando sobre as melhorias do jogo, o FIFA agora ele traz, se não me engano, são umas 300 melhorias em geral no campo inteiro, segundo a EA. Então, sério? Os goleiros têm novidades para defesa, tem novidades para o meio campo, tem novidades para ataque. Mas as principais novidades mesmo são pra defesa, porque no FIFA 15 era horrível, cara. Qualquer jogador mais rápido, qualquer jogador mais veloz, bastava você sair correndo entre os zagueiros que você conseguia fazer muita coisa no FIFA 15. Oh, cara, que merda. Os zagueiros eram muito lentos, os zagueiros não conseguiam acompanhar os atacantes e era muito difícil até ganhar no corpo mesmo. No FIFA 15 isso foi melhorado. Os zagueiros se posicionam melhor agora. Agora vai ser um gol? Yeah. Não, que defesa. Mas enfim, e especialmente isso, eles estudaram como que os zagueiros se posicionam, como que os zagueiros ganham no músculo dos atacantes. E agora os zagueiros estão bem mais preparados para lidar com os atacantes mais velozes. Então o jogo está bem mais equilibrado por isso. Vai ser muito mais difícil você chegar online e ver aquele cara que só vai pegar o Messi sair correndo com tudo, ou o Cristiano Ronaldo sair correndo com tudo. Apesar de que ainda é possível fazer isso, aqui é mais difícil. Uma perguntinha aqui então, polêmica, pode ser? Claro. A gente sabe que não tem Flamengo nem Corinthians, né? Mas você é tipo daqueles caras que joga FIFA escolhendo os times brasileiros ou nem liga muito? Eu gosto muito de, pelo menos, como eu jogo 100, 200, 300 horas no ano, eu gosto de pelo menos uma vez começar uma carreira com o time brasileiro e ver como... Olha, gol! E só porque eu não tava olhando, né? Eu tava olhando o chat. Falaram que Andrei tá jogando até bem. Aí eu vou lá e levo um gol. Que triste. Como o pessoal pode ver ali pela comemoração, são dois jogadores de São Paulo que participaram do gol. Tem um rosto realista, que são o Michel Bastos e o Pato. O FIFA tem quatro estilos diferentes de rosto. Tem um que é feito com uma tecnologia bem avançada de 8 câmeras, que o jogador senta no meio dessas câmeras e vai tirando várias fotos pra renderizar depois. Que é o que o rosto do Michel Bastos foi feito. Eu posso até mostrar isso agora aqui. Tá. Vamos para o primeiro ingresso? Pode ser, enquanto eu falo isso aí. Primeiro ingresso da BGS, galera. Vai aparecer um código na sua tela e o link para inserir esse código é na blueticket.com.br/BGS e você consegue o ingresso pro dia 9 de outubro, agora. Aqui, ó. Corram, o primeiro que conseguir inserir lá é só trocar por ingresso, hein? É o primeiro que conseguiu, o primeiro que foi mais rápido. Aqui, ó, na época que o Michel Bastos estava no Lyon, foi feita essa captura dele, então ele tem esse tipo de rosto mais avançado. Uhum. São poucos jogadores brasileiros que têm, jogadores de times brasileiros, o Lisandro Lopes do... Como é que é o nome do time? Do Internacional é outro. O Pato também aqui, se você for ver, ele tem um rosto bem realista, só que não tanto, porque foi o segundo tipo de rosto, que é um que aí faz no Photoshop mesmo, vai fazendo eles próprios com referência em várias fotos da vida real. Foi feito enquanto ele estava no Milan, né? Ele era titular do Milan naquela época. E aqui tem o pior tipo de todos, dos customizados, que é o Luiz Fabiano, que nem parece Luiz Fabiano direito. É. Ele tem esse rosto desde FIFA 2007, quando ele estava no Sevilha. Ficou horrível, eles continuam botando. Você tem que ver o Fred, depois o Fred está... Eu quero ver. Um negócio tenebroso. Quero ver. Um abraço para Irienópolis, em Santa Catarina, pode nossos ir. Vizinhos aqui. Foi isso aí, pode ir tocando. Enfim, então tem esse detalhe aí de que alguns jogadores brasileiros, não são muitos, têm o rosto realista. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que se parece mais com um jogador real do que os outros. Os outros trazem um rosto genérico. Que foi Miguel, da EA? É, né? É o jeito, né? Não tem como fazer o rosto realista pra todos os 15 mil jogadores que eles botam no jogo. O L Snipers pergunta, não tem sorteio de FIFA 16? Não. Não tem sorteio de FIFA 16. Um detalhe que talvez esteja dando pra ouvir o pessoal dali, mas no fundo tá cantando a torcida de São Paulo, cantando é tricolor, etc. Carlinho. Alguns times brasileiros também possuem gritos de torcida e aí tomou esse cuidado de capturar. Se eu não me engano, não são todos, mas já...
Porra. Não tá funcionando o posicionamento defensivo. Isso que eu fiz, eu sempre aperto antes. Sim. Mas já dá uma diferencinha também, já dá uma aclimatação melhor pro jogo e tal. Vai, querido. Porra. Cara, falando gráficos, eu gostei bastante. O jogo tá com o tempo nublado. Mas eu gostei bastante que se for perceber a sombra de jogadores, tá uma coisa mais indefinida que uma coisa que você vê num dia nublado. Os jogos de futebol costumavam botar a mesma sombra do dia... Do dia claro. Aquele X, né? Não. Só botar a mesma sombra do estilo do jogador, só que mais definida. Era aquele X dos refletores dos quatro cantos do campo. Isso ainda tem, infelizmente. Pois é. Eu acho que realmente já passou do tempo de ter iluminação em tempo real nos jogos de futebol. Eles... Ah, uma pergunta aqui. Pergunta do Júlio Júnior. Agora dá pra gravar os replays? Porque no FIFA 15 não dava. Boa pergunta. Posso pausar? Claro. Vamos conferir isso agora. Eu não quis gravar nenhum replay. Aqui a gente pode... Não. Simplesmente não. Obrigado, Jay. Vamos seguir em frente? Vou roubar a bola, hein? Teu cu? Que isso, André? Estamos ao vivo. Nossa, o juiz deu um corta-luz aí, que bonito. Boa troca de passes. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Às vezes o Thiago Leifert é insuportável, né? Cara, na TV eu realmente não gosto muito dele. Mas no FIFA eu acho que ficou legal, sabe? Eu acho que deu um estilo bem interessante pro jogo, tipo... Ele é um cara que conhece e joga o jogo, então ele teve uma ideia do que cada fala se aplicava em cada parte do jogo. Eu acho que eles deram um tom bem legal pro jogo. Os comentários são repetitivos, Carlos? Perguntinha do Guilherme Trevisan. Depende de quanto tempo de jogo você joga. Porque se você passar, sei lá, de 50 horas, chegar a 100 horas, inevitavelmente eles vão ficar repetitivos. Mas tem tanta linha, tem tanta coisa... Que pelo menos pelas primeiras, eu diria, 20 horas de jogo, é difícil você se entediar muito, até porque você vai continuar ouvindo frases novas, dependendo do contexto que você for fazendo. Estamos jogando na versão PC, as perguntas aqui. Que é igual a do Xbox One e do PS4. Que música legal. A trilha sonora do FIFA é sempre um barato, André. Eu gosto da do 2009, que era o que meu irmão jogava. Uhum. Muito. 2009 não, mentira, 09. Eu só não, 1999, desculpa. Nossa senhora, faz saudades. Muito tempo. Que e diferença. Era, eu acho que era aquela... I get no down. Essa é de 98, cara. Ah, então qual era a próxima? Como assim? Qual era do próximo jogo? Não lembro, que tinha. No 99 tinha. Putz, eu não lembro direito. Era bem legal a música de abertura e. Sim, sim. Passe errado. 99 foi um dos que eu menos joguei. Não era Who Let the Dogs Out? Era alguma coisa assim. Luiz Fabiano! Mas. É que o. Bloqueei. 99 foi um dos que eu menos joguei de fato. Ah, esse é um gol também. Esse pato é um pato, né, cara? Quê? Eu tenho o ganso também, eu tenho o pato e o ganso. Tá. Dois minutos, praticamente. E cadê o Rogério? Tá aí? Que eu saiba, tá. Vamos. Depois vamos ver a cara acho dele. Acho que ele tá de reserva. Edson Silva. Eu quero ver a cara dele. Deixa eu ver quem é que tá no gol lá. É o Renan Ribeiro. De volta no goleiro, o jogo não foi. Depois vamos ver. Ó. Pera aí, já vou ver agora se tem o Rogério saindo aqui. Putz, se tá, ele tá fora até dos reservas. Que pena. Pode voltar? Bora lá. Já rolou a pelada feminina? Ainda não temos seleções peladas. Edson Silva. Mas a gente vai jogar, né? Em breve, sim. Infelizmente não tem muitos modos de jogo com os times femininos, mas dá pra jogar na Copa do Mundo feminina. E claro, amistoso, que é o de sempre. Tô louco pra continuar o modo carreira feminino, cara. Vai ser bem diferente. Ué, ainda não tem? Não, né? Porque só tem seleção, não tem clube. Eu acho que no FIFA 17 já vai ter clube, cara. Nenhuma Copa do Mundo, assim? Copa do Mundo dá pra fazer, só. Mas aí não é carreira. Uhum. Porra. Carlos cheio dos conhecimentos dos dribles aqui, né? Dá pra fazer vários dribles. Dibres? Dibres. Falando nisso, ainda não atualizou o Ronaldinho Gaúcho pra estar no Fluminense. O chute não passa pela zaga. Carlinhos. Mas eu não vou reclamar muito da atualização da FIFA, porque o PES ainda tem o Pirlo na Juventus e tem o Guerreiro fora do Flamengo. Sendo que fizeram 500 materiais promocionais com o Guerreiro no Flamengo, vai entender.
O Potter é rápido, hein? Sim. Mas ainda assim, dá pra ver como o zagueiro chegou, só que não foi assim. Ah, que interceptação. Dizem que Pato não sabe voar, mas em campo ele tá rápido. Né? Ah, Pato até que voa, só que voa mal. Galera, qual que era a música do FIFA 99 mesmo? Boa pergunta, pessoal. Era o Fatboy Slim, Check It Out Now. Perderam a posse de bola. Eles estavam falando. Sim. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Só que eu não lembro dessa música agora, por nome. Assim. A trilha sonora que eu realmente amo é a do... Não tava impedido? Não. Pai, goleiro. Rodrigo. Nossa, mano, não acredito. Na trave, em cima da linha que ele tirou. Passe de cabeça. Eu quero replay disso. E agora né? Deve ter depois. De ai, cara. Olha lá o Pato. Alexandre Pato! Só que faltava, quase né? Que ele marca de novo, Caio. Ele tá com confiança. Mas cuidado com o Pato isso no machucado, né? Canela de vidro ferrada. Tô pegando o nome da música. Mas enfim, a trilha sonora, falando em trilha sonora, eu sou fã mesmo da trilha sonora do FIFA 12. Volta e meia eu ainda tô trabalhando e ouvindo essa trilha sonora. Ah, é? Adoro ela, tinha umas músicas muito maneiras, tinha... Eu lembro que tinha Strokes, tinha Gorillaz, é. Tinha... Era muito legal. É, como é que era o nome daquela banda também? Era... The Vaccine. Nossa, muito bom. Saudades daquele FIFA. Chutão pra frente, né? Parecendo a seleção brasileira. Ah, mas o Figueirense Real também joga assim. Nossa, aqui... Tem 7x1 no FIFA 16? Tem? Não sei. Depende da gente. A gente pode fazer. Pois então. Claro que eu que vou fazer o 7, né? Opa. Que bicho abusado, cara. Deixou a marcação só pra isso pra te deixar manco agora. Ah, não, Pato não. Pato quebra fácil. É? Sim. E tem aquele negócio de jogador que se machuca fácil. Opa, olha a inversão. Olha a inversão, que beleza. Cara, sorte também, hein? Ah, foi firme, ficou com a bola. Fica zoando a minha cara com esses dibres. Tem que mostrar pro pessoal, né? Não, claro. Não que não tenha desde o FIFA, do FIFA 2008, mas... I get no down. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Nossa, esse FIFA 2008 eu lembro que eu jogava muito no colégio, cara. Ganso. Tipo, no intervalo você tinha alguns computadores lá. Aí tinha o FIFA 08 instalado, tinha mais algumas coisas. Joguei demais aquele jogo. Cara, se eu não me engano, tinha até Madureira naquele FIFA. Madureira? Tinha muito time brasileiro. Pô, sério, eu sou muito ruim. Sim, naquela época o pessoal não conhecia muito jogos de videogame, né? Aí não suportava muito da imagem dele ser usada, não era que nem agora que sai processando a EA e tal. E daí tem que tirar o time brasileiro do FIFA 15. Belíssimo corte no meio de campo. Como você chega tão rápido na bola? Tem que ser ágil, André. A bola desvia, eu já tô pensando onde é que eu vou botar meu jogador. Thiagão, a torcida tá fazendo a parte dela. Agora falta o time aproveitar a chance dentro de campo. De soco, tiro, goleiro. Escanteio, massa. Bandeirinha tá dando escanteio. Ó, o Roger Acácio disse que eu tenho desconto porque tô jogando e lendo os comentários. É isso aí. É verdade. Só por isso eu acho que eu deveria fazer 2 gols, Carlos. Não. Sim. Vamos lá. Escanteio cruzado pelo Dudu. É melhor jogar no PC mesmo porque o PS4 e o Xbox One foram os maiores fracassos da indústria dos videogames, diz o Badinho o Ruivo. Polêmica, né? Pois então. O que foi o real fracasso dentro desses videogames, André? Se fosse um fracasso, esses videogames não estariam vendendo mais do que a geração passada. E mais do que a outra ainda, quando tinha o PS2, lembra? Bom, mas o PS2 não é recordista de venda, André? Ou tá falando nos primeiros meses? Não, eles estão vendendo acima da média dessa geração e da próxima, da anterior ainda. Então será que a gente vai ter um novo recorde de videogame mais vendido? Não sei, não posso falar, mas eles não foram fracassos. Pode chorar mais aí. Sim. Mas que videogame realmente foi fracassado, André? Fracassado em termos de vendas? Dreamcast, talvez? É. Era um puto console, né? Mas ele não... Mas quem? Ele não teve boas vendas. A SEGA nunca deu muita sorte com consoles, né? Ela deu sorte lá com o Mega Drive, né, cara? Porque quando chegou o Saturno, aí veio o Play 1, né? Aí depois chegou primeiro o Dreamcast e aí lançaram o PS2. Aí a vibe foi toda pro PS2 naquele tempo. Uhum. Se bem que por um tempo o Dreamcast foi uma baita opção comparada ao CT4, comparada ao Play 1 e foi bem negligenciado. Era demais, cara. Ganso.
jogava boa muito passe, com um amigo vizinho que eu tinha. Ainda. Nossa. Ele sempre tava uma geração à frente de mim, sabe? Porque ele era rico. Uhum. Aí eu sempre jogava as novidades lá na casa dele e a gente jogava. Vamos ter jogo Resident Evil Code Verônica, caramba. Virtua Tênis, o que mais que tinha? Nossa, Virtua Tênis. Dreamcast, pra eu me lembrar aqui. Tinha Power Stone, um jogo de briguinha com a Capcom. Era muito legal esse jogo, muito legal mesmo. Acho que pouca gente conhece, mas era muito maneiro. Cara, eu vou te dizer que eu nunca toquei no Dreamcast na minha vida. É. Do então, tem uma historinha de um jogador que... Biscoito, deixa eu falar. Caio. Mas é safe acompanhar, né? Vamos, claro. E ainda mais jogando bem. Peão? Então tá. Ok. De volta. Iniciou para o menu. Gravação. Vai lá, pode começar. Beleza, então, agora que a gente sai de fato aqui, a gente pode dar uma olhada na Copa Internacional Feminina, que é um modo sim, de jogo próprio. Sim, estamos jogando ao olha vivo. Só. FIFA 16, galera, versão final, estamos jogando no PC, lança hoje no dia 22 de setembro, né, a versão internacional, a versão brasileira chega no dia 24. Eu sou o Andrei Longan e aqui ao meu lado está Carlos Estrela, o cara que vai perdendo o FIFA pra mim. Veremos. Aí você pode ver aqui que tem Alemanha, Austrália, Brasil, Canadá, China, Espanha, Estados Unidos, França, Inglaterra, Itália, México e Suécia. Itália e México sendo os piores times. E só a Alemanha e Estados Unidos tendo 4, 5 estrelas, o Brasil tem quase 2,5, olha só. Vamos recapitular as novidades do FIFA 16, tem o quê? Seleções femininas, reformulações na mecânica. 16 times brasileiros, 300 melhorias no gameplay, incluindo goleiros, ataque, defesa e meio campo. Ô, louco. Depois a gente vai falar mais do resto, mas... isso é um perceptível essa diferença, vou dizer, cara. Depois de um tempo com o jogo, na demo eu não tinha tanta certeza porque eu não joguei muito. Tá. Mas depois de um certo tempo com o jogo, eu realmente vi que era bem perceptivo. Não tem amistoso de seleções femininas? Tem amistoso, a gente pode jogar, só queria mostrar aqui esse modo de jogo mesmo. Legal. Dar uma olhada na tabela que ele faz, a gente deixa mexendo ali, a gente pode conferir um pouquinho também aqui o time brasileiro. Quero ver as capturas faciais das jogadoras. A gente pode ver porque foi feita, em muitas jogadoras foi feita aquela captura especial que... bota 8 câmeras em volta da jogadora e tira várias fotos e daí fica numa qualidade incrível. Nossa. A Marta é uma delas, vocês estão vendo na sua tela. Realmente, então, eu... Quem faz o FIFA aí é Canada, né? Sim. Em parceria com a EA Sports, né? Se eu não me engano, na verdade, é a EA Sports que tem a base no Canadá. Uhum. A sede deles é no Canadá. E eles têm um puto estúdio de captura de movimentos. Sim, e né? de coisa facial lá, né? Eles sempre conseguem traduzir isso então, em todos os jogos possíveis. Então, né? Esse captura facial, eles levam todo o equipamento para as sessões dos clubes. Sim. Você vai jogar essa comigo? Vou, beleza. Então, eles vão lá onde tem os clubes. Se eu não me engano, aqui tá em seleções femininas, nome ou feminino, não lembro direitinho. O Rony Santos comentou aqui que não viu muito avanço em relação ao FIFA 15. Eu discordo bastante. Importante no sentido de que... A gente precisa de exemplos. Foram muitas melhorias. Realmente agora, os zagueiros conseguem se manter junto com a defesa. Tô roubando o controle dele. Só que eu tô no chat. Sim, sim. Que seleção que você quer, André? Qualquer uma. Uma que importa que eu vou ganhar? Eu quero a canadense. Vai com o Canadá? Beleza. É. Eu vou ser obrigado a ir com o Brasil, cara. Você tá pegando times piores. Eu tenho um apreço pelo Canadá. Olha só. Você já foi pra lá? Sim, falo inglês, francês fluentemente. Olha só! que grande bobagem. Aperta o A aí pra gente. Mas o que que eu tava... Eu tava falando sobre a captura de rostos, né? Aham. Uh-huh. A captura de rostos, então, eles arranjam com o time, por exemplo... Eles querem capturar os rostos de jogadores do Real Madrid, que foi o que eles fizeram pra esse jogo agora. O primeiro jogo que tem essa captura feita com jogadores do Real Madrid. Você tá mexendo aí? Eu só tô querendo iniciar. Olha só, infelizmente nesse estádio só pode estar clima nublado, então vamos botar um estádio mais famoso aqui. Vamos. Já que a gente tá falando do Real... Não, eu tinha mostrado o Santiago Bernabéu na demo. Deixa eu ver um estádio legal aqui. Pô, tipo, você comentou o que você achou de diferente em relação ao FIFA 15, porque o outro usuário ali ele estava dizendo que não viu tanta mudança assim. Exatamente o que o cara que joga FIFA vai ver de mudanças principais assim que ele começar a jogar o FIFA 16. Cara, você vai perceber que você não consegue mais pegar um jogador, ou é muito difícil você pegar um jogador e sair correndo com tudo, por exemplo. Era isso que eu tava tentando fazer, mas essa é a primeira coisa. A segunda coisa, o jogo tá muito mais disputado no meio de campo. Você precisa realmente tocar a bola de maneira inteligente, proteger a bola de maneira inteligente. Tá. Tem muito mais roubadas de bola e muito mais
batalhas físicas. Um salve para Itaquera. Obrigado pela presença mais uma vez. Outra coisa também... Vamos botar na Bombonera. Bombonera, jogo que você está jogando na Bombonera, mas tanto faz. Vamos. Alto estágio. Deixa eu agitar aqui um pouquinho o time brasileiro. Tá rodando aqui. Tem um overall massa pra caramba. Crazy Taxi, lembra do Crazy Taxi? No... Tem que somar agora. É, no Dreamcast. Puta, jogo bom também. Nossa. Comentário aqui da música All I Want. Mas outras coisas também. Pô, o problema do Brasil agora é que eu fui ver na defesa. Olha só. O Brasil aparentemente não tem as melhores zagueiras. Mas meio pra frente só alegria. Tinha um jogo bizarro no Dreamcast, voltando à pauta aqui, que se chamava... Era um peixe que tinha uma cara que você tinha que conversar com ele por um microfone, nossa, lembra? Era, acho que era Seaman o nome desse jogo. Seaman. Chegou a jogar isso, Thiago? Não. Eu sempre tinha curiosidade porque eu queria praticar inglês. Mas nunca consegui jogar isso. Ai. Eu até agora não vi os comentários... Por que você pausou, André? Não, eu apertei start, estava escrito ali. Aperte start para começar. Light, beleza, mas o que eu tava falando, só para completar da captura de rostos, aí eles marcam assim, na pré-temporada vai ter uma sessão de treino do Santiago Bernabéu. Eles marcam dos jogadores ficarem um pouquinho depois ali e irem com eles para uma parte do estádio onde eles montaram os equipamentos dele, daí eles vão lá e vai um a um jogador, eles capturam, gravam um videozinho institucional. Sim. E fica bem legal, tipo, não são muitos times, agora eles capturaram uma porrada, né? Se eu não me engano tem 250 novos, incluindo as jogadoras femininas, e nos outros times, juntando tudo, deve ter pelo menos uns 2 mil, 3 mil jogadores com essa tecnologia. É verdade que cada defesa dos goleiros agora tem uma variação no movimento das jogadas? Isso tipo, tinha no FIFA 15, na verdade. As defesas mesmo, o jeito que eles se movimentam ali. Isso tinha no FIFA 15, eles mexendo bastante nos goleiros, ficou bem legal. Legal. Aê, Brasil! Essas meninas jogam demais e nunca recebem o apoio que merecem, né? Uhum. Mas muita... O pior mesmo são para as que jogam nos times brasileiros mesmo, para as que jogam em clubes brasileiros. Mas tem muitas que já conseguiram contratos lá fora, que jogam em clubes de outros países, tipo países que... Sim, porque não tem uma opção aqui, no próprio país delas. Pois é, né? Isso é ridículo. Isso sim, realmente. Ridículos, esporte machista de bosta. Estou criticando aqui. Vou politizar o gameplay, Adrenaline. Já não basta o jogo, né? Mas não. Enfim, eu não entendi muito bem por que o jogo não deixou a gente escolher. É, eu quero. Ou a noite, a chuva, o tempo não nublado. É, não sei. Realmente, obviamente não tem que desbloquear depois, mas eu ainda não entendi por que. Eu achei que era por causa do estádio, só que a gente vai mudando de estádio e ele não vai dando outras opções. Tem que entender melhor isso aí. E aí, por que você faz isso? Vai. Não tenho paciência pra ficar vendo essas aberturas. Ok, bora lá. Tu tem? Tu gosta de ver? Eu vejo as primeiras vezes quando são novas em relação ao jogo anterior, mas realmente eu não perco muito tempo nelas. Legal. Aí a Marta vai te destruir, cara. Dá pra criar seu próprio jogador? Dá. Só que... Ou jogadora? Jogadora eu não sei, boa pergunta. Talvez dê, não sei. Vamos ver depois? Vamos ver. Mas não, definitivamente as opções de criação de jogadores não são tão avançadas quanto no PES, cara. Ui. Vamos para mais um ingresso da BGS? Sorteio de segundo ingresso da BGS, um novo código vai aparecer na sua tela e você tem que trocar esse código em blueticket.com.br/BGS. Já está aparecendo, hein? O primeiro que trocar vai ganhar um ingresso pro dia 9 de outubro para participar do maior evento de games do Brasil e da América Latina e dar um abraço na gente, que vai estar lá na BGS. Temos mais três ingressos, hein? São os cinco últimos que a gente tem. Porra, por que ela deixou passar, sua idiota? Na verdade, eu tô no controle dela, né? Então a culpa foi minha. Pois então, né? Não queria falar isso assim. Andrei, idiota. Essa Marta tem 5 estrelas de drible, então. Ah, mas, é? E algumas jogadoras também tiveram captura de movimento próprio, né? Clara Yei fez toda a captura diferente pra jogadoras femininas. Nossa, ela é boa. Tipo, eles falaram que eles não queriam só mudar... Só fazer alguma coisa que fosse tipo... Nossa, quase. Que fosse tipo uma pele diferente para os homens, né? Uma skin diferente para os homens, skin que fizesse um futebol feminino próprio. Então tem um trabalho que ficou bem diferente do futebol masculino. Os modelos de corpo são bem diferentes, que é uma coisa que não necessariamente ia ficar diferente, porque você vê que muitos jogos fazem modelos de corpo masculino e feminino muito parecidos, né? Por preguiça dos desenvolvedores, ou por falta de investimento. Mas enfim, o golaço. Como assim? Ela nem tava adiantada.
Ha! Mas... A moça morreu. Nossa, a moça morreu. Que golaço. Mas enfim, eu tava falando sobre o que mesmo? Sobre o futebol feminino. É. E tem várias diferenças do futebol masculino. O jogo é mais lento, ele é mais técnico mesmo. Você precisa passar melhor, você precisa jogar com mais cuidado. E uma outra diferença também é que fisicamente ele é bem diferente. As jogadoras realmente têm um corpo um pouco mais fraco que os do futebol masculino. Ele é um esporte que é levemente diferente do futebol masculino, digamos assim. Vai. Wilkinson. Thaisa. E você pode ver também que teve um cuidado bem forte na parte da narração. Marta. Tem bastante narração específica, não só do futebol feminino, como das jogadoras femininas, especialmente do time do Brasil. Você pode ver que várias delas têm o nome registrado. Ela vai subindo com apoio. Tipo, a posse de bola é tipo 98% Carlos, 2% Andrei. Sim. E teve um cuidado mais específico ainda, que aqui no Brasil a gente tem essa diferenciação do gênero em todos os pronomes e coisas do tipo. Então ele realmente tem que falar, ela está dominando a bola, ela roubou a bola, etc. Ainda bem, né? Sim. Era um lance muito perigoso. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Que gostei do estádio. E da torcida. Sim, essa é a Bomboneira, o estádio do Boca Juniors, da Argentina. Infelizmente, a gente tem dois estádios argentinos no jogo, né? Não infelizmente, mas... Enfim, a parte de infelizmente é que a gente não tem estádio brasileiro, né? Porque tem a Bomboneira, que é o estádio do Boca Juniors, e tem o Monumental, que é o estádio do River Plate. Por que não tem estádios brasileiros? Então, essa é a grande pergunta. Por quê? O PES, ele tem... Desde o lançamento agora, a gente abre o país agora, você vê lá, tem o Morumbi e tem a Vila Belmiro. A Konami já prometeu que por atualização vai ter a Arena do Corinthians e vai ter o Mineirão e talvez tenha o Beira-Rio ainda. E agora? O narrador tá zoando contigo, você não tá ouvindo porque tá sem fone, mas ele falou que a finalização foi ridícula. Ridícula é a cara dele. Ridículo é o meu gameplay. Mas enfim, sabe o que eu não entendo e o que eu talvez nunca vá entender? Cara, eu não consigo controlar esse jogador. Sim, eu tô... Opa! Que bicho abusado. Né? Vai dar mas uma câimbra na tua mão, tu não vai conseguir jogar FIFA 16 por duas semanas. Cara. Que isso, cara? Vou rogar uma praga pra ti. Vou dizer que o pior não é FIFA 16. Com a câimbra na mão. Mas o que eu ia falar é que... Ah, cara, que zoeiro esse cara. Você tá muito zoeiro, né? Vai deixando? Mas o que eu ia falar é que eu não entendo isso. Ai, que defesa. Que sorte, né? Porque a EA digitalizou 12 estádios brasileiros pro Copa do Mundo FIFA 2014, o jogo oficial da Copa. Então tem lá a Arena Corinthians, tem o Mineirão, tem o Maracanã, tem o Beira-Rio, tem um monte de estádio brasileiro que foi usado na Copa. E ele tem todos os arquivos lá, tudo direitinho. Então, é só fazer o port pro PS4 e pro Xbox One, que não é difícil. Porque no FIFA 14 eles botaram o Maracanã num modo de jogo específico da Copa do Mundo. Então, não é difícil fazer esse port. O que falta mesmo é a vontade de pegar o contrato, que não deve ser tão difícil assim de conseguir, sabe? Será que eles não quiseram deixar isso justamente pra versão do FIFA da Copa do Mundo, mesmo que seja um jogo velho já? Como exclusivo pra tentar continuar vendendo isso? Não, eles não suportam mais com a venda desse jogo agora. Tanto que esse jogo só saiu pro Xbox 360 e PS3, sabe? É. Eu acho que foi só uma coisa de contrato mesmo com a FIFA, porque tava na mudança de geração, então eles não estavam muito afim de fazer um jogo específico mesmo, assim. Aí o que eu acho mesmo é que eles perdem muito em relação à Konami por causa disso, sabe? Porque a Konami tem... a exclusividade desses estádios e falta isso para os jogadores do FIFA. Depois a gente vai ver também que tem outras limitações para os times brasileiros no FIFA. Adriana Leon. Mas depois eu vou mostrar no modo carreira. Pareceu bem, porque não tem uma liga específica do Brasil, estão todos os times brasileiros no resto do mundo. Mas... Eu tô vendo que você segue um padrão para fazer gols. Você bate lá do meio de campo, vale aí tem que dar aquela cobertinha. É que você vai ver no replay, no futebol feminino as goleiras não são... Ou você corta o replay também, tanto faz. No futebol brasileiro, as goleiras não conseguem pular tão alto quanto os goleiros do futebol masculino. Isso é uma coisa específica do futebol feminino. Que, pra ser sincero, eu observo bastante na vida real também. Que incrível, eu consegui fazer uma sequência de 5 passes. Arbitragem marcou e é falta pro Canadá. E ganhei uma falta? Ganhei uma falta, mano.
Rodrigo Luiz pergunta se FIFA 16 mudou o suficiente ou está mais para uma atualização? Está mais para uma atualização, definitivamente. Apesar de todas as mudanças, do quanto eu estou gostando dele, ele está mais para uma atualização. Uma excelente atualização, mas ainda é uma atualização. Carlos Imparcial. Wilkinson. E a fome vai batendo, há um Doritos aqui, né? Também tá batendo uma fomezinha, cara. Ô, jogar futebol com Doritos é tudo de bom, né? Carregar o controle, deixar todo laranja. Isso que é uma Chips não tá pagando a gente, cara. Justamente aqui, Caio. Imagina se tivesse. Pá, é uma Chips pode enviar Doritos pra gente. Né? Né? Só que como isso não vai acontecer. Pois então. Mas o que eu ia falando, você pode ver ali o resquício de spray no campo, né, mano? Outra novidade do FIFA 16. Uhum. Graficamente, esse jogo tá demais, cara. O PES 2016 no PS4 e no Xbox One também tá muito bom. Vamos só que eu acho que o FIFA tá insuperável, velho. Os novos movimentos do calção, do cabelo, a marca no gramado, acho que o FIFA tá muito bom de gráficos. Mas o PES também não ficou muito atrás. Verdade que você tá preparando um especial sobre FIFA versus PES? Sim, eu tô escrevendo um artigo pro site que é a comparação entre o FIFA versus PES, quem é que tá fazendo melhor o futebol brasileiro, né? Quem é que tá representando melhor os clubes brasileiros. Se você for ver, o PES 2016 tem 24 clubes, o FIFA tem 16. Mas não quer dizer que um esteja representando melhor que o outro, né? Porque... Porque quantidade nem sempre é melhor que qualidade, né? Então a gente vai ver, assim, quem tá sendo melhor. Eu tô capturando vários screenshots. Eu tô jogando bastante dois jogos, conferindo bastante, e daí vai ser esse artigo aí, esse conteúdo especial no site. Hoje, no máximo, amanhã vai estar online. E você tá pegando no geral isso ou de alguma versão específica? Versões comparativas. Infelizmente, eu tô sendo obrigado a pegar do PC que a gente tem. Então você vai comparar o FIFA do PC com o PES do PC. Sim, mas eu tô levando isso em conta também. Eu sei que o gráfico do PES, apesar de que o gráfico dos rostos não muda muito, o que muda mais é tipo a iluminação que incide sobre eles, a textura do corpo, mas o rosto mesmo, que é o que tá mais sendo comparado, não muda tanto. As calções também são iguais, então não muda muita coisa. O conteúdo dos jogos não muda, o que muda mais é os gráficos, sabe? Massa. Segundo tempo? Segundo tempo. Tá longo, né? Tá, né? Depois vamos diminuir o tempo de jogo. Ah, vamos. Começa a etapa final. Ou, tipo, parar mesmo. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Que houve? Sério? Ah, que legal. Ela parou o jeito ali a bola. Gostei disso. Uhum. Ah, gostei mais do FIFA 16, hein? Não sei se é porque eu joguei o PES bosta no PC. Você jogou o PES no PS4 também, né? E depois ela veio facinho, joguei? A demonstração. A demo, é. Joguei pra vir aqui treinar e... Pra vir aqui jogar, né? Uhum. A demo. Formiga. Olha o Mata passando. Ah, Mata, correu pro lado errado. E quais são os requisitos pra rodar o FIFA no PES, tu sabe? No PC. O FIFA no PES. Nunca, jamais. Andrei lesado, hashtag. Eu vou pegar aqui rapidinho, eu tô com o notebook da colinha do lado, porque eu não tenho certeza de todos absolutamente. Eu sei que são 4 GB de memória RAM, uma GTX 460 de placa de vídeo. Ah, que modesto. Não tanto assim, na real. Tá dentro da média. Não precisa ter uma 980. Pois então. O Witcher, que pede uma 750Ti, se eu não me engano. É. Mas enfim. E eu sei que o recomendado são 8 GB de RAM. E uma GTX 650. Depois eu quero ver os processadores direitinho, mas eu sei que são Core i5 nos dois. Então, beleza. Tendo um Core i5, você tá ótimo. Fabiana! Nada de Intel Graphics, né? Intel Graphics provavelmente não vai rodar esse jogo, vai rodar muito no mínimo e mal. Formiga! Então quer dizer que FIFA não sofre de ser porte híbrido? Não, não tem o porte híbrido no PC. Teve por muito tempo, né? Foi uma palhaçada isso aí. Carlos ficou sentido, hein? Nossa, cara, eu ia muito pros fóruns daí xingar naquela época. Sério? Sim. Sério? Sim. Caraca, Carlos. Fica perguntando, tinha os produtores do jogo lá também, os produtores da versão PC, eles tinham contato direto com o pessoal, eu ficava perguntando, mas cara... Tá, pera, tu xingou e comprou? Sim. Ah. Não. Pensando agora, a maioria dos anos eu não comprei. Não, eu só fui voltar a comprar. Eu comprei até o 07, que daí não tava assim, aí depois eu parei de comprar.
Drelezado, hashtag dominou o chat ali, foi só falar isso. Mas não, realmente, eu só voltei a comprar no FIFA 11, que foi quando eles arrumaram isso. Vai. Mas eu não vou dizer que eu não fiz o download de alguns. Baixei a demo, pelo menos. Adoro que o pessoal participe e entra na onda da zoeira. Direto nas mãos da goleira. Muito legal, gente. Nossa, quanta hashtag. Né? Não corto meu café, não. Aliás, cadê meu café? Eu não consigo jogar FIFA sem café. Por isso que eu tô perdendo. Formiga. Moscato. Adriana Leon. Cara, eu não aguento mais, eu só fico no meu campo. E tá vendo que a minha jogadinha é só padrão, né? Eu sempre vou lá pela esquina, de um lado ou do outro. Eu não consigo ir pelo meio. Certeza que tu aprendeu isso no PS2. É, no PS1, na real. Eu não conseguia fazer outra coisa. Saudades, eu fazia muito isso também. Não era nem PES ainda, né? Era o Winning Eleven 3 Final Evolution. Lá de 97, eu acho. Eu acho que o primeiro Winning Eleven que eu joguei foi o 4, cara. E tipo, não foi na época ainda, foi depois. Ah, é? E eu tinha muito campeonato brasileiro, que comprava nos camelô, assim. Eu jogava bastante aquele International Superstar Soccer 98, que era da Copa do Mundo. E tinha o Valderrama na, nossa, na capa. Sensacional. A cabeleira ocupava 80% da capa. O resto era a cara, assim. A Mata é a melhor cobradora do Brasil? Não lembro disso. Cabelos legais. Usa... Ah, assim. Hairworks? Não. Aqui, ó. Olha o gol. Esse cabelo tá tipo Lara Croft. Que horror. Fica feio assim. Vamos para mais um ingresso da BGS? Que tal? Terceiro ingresso da BGS, você tem que usar esse código que aparece na sua tela em blueticket.com.br/BGS. Isso está aparecendo agora e quem for o mais rápido vai ganhar o ingresso pro dia 9 de outubro, hein? Para participar do maior evento de games do Brasil e da América Latina. Tá aqui. E dar um abraço na gente. Ah, não. Lá na BGS, claro. Andressinha. E agora a bola mudou. Toma, roubei essa bola, maldito. Ei, e você joga futebol com seus amigos, Carlos? Tipo, boa, assim, no contra? Sem rebote. Ah, sim. Faz muito tempo que eu não jogo. É? E sempre rola briga, xingamentos? Como não, é? Não. É tudo na amizade. Tudo educado, né? Tudo tranquilo. Mentiroso. Não, sem zoeira nenhuma, cara. Sabe quando é que... É impossível jogar isso com amigos ou primos e não ficar brigando. Cara, é pior que não. Sabe quando que não é na amizade? Bosta. Não é na amizade quando eu tô jogando online, cara. Eu já quebrei controle jogando na parede. Isso é sério. Sério? Sim. Jogando competição que valia dinheiro, claro. Ah, tá. E deixa eu te perguntar, quando você joga online, você é daqueles jogadores que dão rage kit? Só tá perdendo muito ruim? Só quando eu tô perdendo muito feio. Quando tá tipo 5-0, já vi que terminou o jogo, não tem o que fazer. Eu às vezes dou um rage quit. Eu... Altas revelações aqui. Se bem que eu mudei um pouco a minha opinião sobre isso depois que eu comecei a jogar MOBAs, tipo... Ai, que ódio. O Dota, especialmente, né? Caralho. Porque... No eita, que passe horrível. Mas no modo competitivo desses jogos, os times têm a opção de desistir do jogo e de entregar a partida pros outros, sabe? Então, não sei se talvez no modo competitivo do FIFA não devesse ter algo do tipo mesmo, de você dar a vitória pro outro sem precisar desperdiçar o tempo até o final. Fazer na vida real? Acho que não rola. O cara tá perguntando se dá pra fazer na vida real. Tecnicamente dá, só que dá umas punições pra quem faz isso. As entidades não gostam muito. A FIFA, a CBF, a UEFA. A galera que vende publicidade. Né, o pessoal que vende publicidade. Os torcedores compraram ingresso pra ir lá. Mas tem muito torcedor que dá rage quit, na real. Quando você vê o time perdendo de 3-0, você vai lá e vê. Começa na arquibancada só sair torcedor e ir embora do estádio mais cedo. Então, não sei, né? Falando em rage quit, eu vou dar um rage quit nesse gameplay. Eu não aguento mais perder nesse jogo. Tô saindo, brincadeira. Voltei. Vamos continuar. Vamos lá, tá acabando finalmente esse jogo. A gente pode mudar... Estou perguntando que horas vamos nos encontrar lá na BGS no dia 9. Então, a gente vai estar na BGS... Cara, isso é ruim do FIFA. Não é legal. Porque é um padrão de gol que você está fazendo direto. Isso é mais do futebol feminino. No futebol masculino isso não acontece. Eles têm que realmente melhorar essa parte. É o segundo dela hoje. Tá com a pontaria afiada.
Mas tem um detalhe também, de que tem que ser o jogador certo na hora certa. Por exemplo, é uma jogadora que chuta bem de longe, é uma goleira que não é muito boa, e não tinha muitas zagueiras em volta, então isso facilita bastante o chute. Sobre a BGS, nós estaremos lá todos os dias, de 8 a 12 de outubro. Trabalhando, né? Acho que vai ser mais corrida nos 2, 3 primeiros dias, e depois a gente vai pra zoeira. Vamos lá pra Augusta. Meu Deus. Marta. Será que dá pra fazer gol daqui? Não. Veio lá de longe a bola, a goleira pegou. Vai bem. Lá. Acabou já. Ó, lembrando que quem é os ingressos da BGS tem que colocar o código lá, mas também tem que imprimir o ingresso, hein? Senão não vai conseguir participar lá. Tem que imprimir e levar o ingresso lá na hora. E aí apresentar lá nos guichês de entrada, senão não consegue entrar. Beleza? O que vamos falar agora? Tô vendo aqui mais alguns detalhes do jogo, né? E esse resumo da partida? São os melhores momentos mesmo. Você pode ver o resumo inteiro num cortezinho da EA, que é esse aqui, ó. Aí ele põe aquelas barrinhas cinematográficas em cima. Fica uma outra coisa. E daí você também tem os melhores momentos 1-1. Aqui a gente vai avançando. Vamos voltar finalmente para o menu principal, quanto tempo a gente não via isso. Aí aqui vamos mostrar mais algumas coisas pro pessoal. Isso aqui é o Match Day ao vivo, sempre teve desde, sei lá, FIFA 14. Aqui tem notícias do gol.com, você pode ver notícias do seu time. Aqui a gente tem o Figueirense selecionado, também notícias do campeonato. Você pode ler ela inteira dentro do jogo aqui. Da onde que vem essas informações? Do gol.com. É um site bem conhecido de futebol, na verdade. Aí aqui tem os artilheiros do seu time no campeonato. Que legal. Aqui isso. Era pra ter a da liga que o seu time disputa, só que daí tem no resto do mundo, então não vai ter informação nenhuma. Gostei. Aqui tem os times que estão em melhor fase, aqui no mundo inteiro, né? Nem todas as ligas têm suporte a isso. Esse aqui é do campeonato inglês. Dá pra criar seu próprio jogador? Dá sim, nessa opção aqui, ó. Vamos lá ver como é que funciona a customização? A gente pode mostrar aqui, ó. Ao que me parece, só pode ser do sexo masculino, cara. É? É. Não tem ainda criar jogadores. Vamos criar o Adrena United também? Não, cara, aqui não tem isso. FIFA não tem todas essas opções de customização. E uma coisa que infelizmente ficou pra trás foi o Creation Center. Eles introduziram isso, se eu não me engano, no FIFA 11 ou 12. Você podia ir lá na internet, criar seu time, criar seu próprio jogador, criar um monte de coisa de uma maneira bem mais avançada do que aqui. Você tinha muitas ferramentas mais parecidas com as que os desenvolvedores têm. Uhum. Só que infelizmente isso foi embora, cara. Não tem mais. Aí a última vez que isso teve foi no FIFA 15 pro Xbox 360 e PS3. Isso nunca chegou na nova geração. Ah, é? Aparentemente incompatível com os novos consoles e eles não quiseram adaptar. Que? Pois é, né? Não entendi. Aqui uma nova coisa que eu queria mostrar aqui rapidamente, só o início do modo carreira pro pessoal. Aqui ele dá uns bônus pra gente se eu quiser ativar, porque eu joguei o FIFA 15, eu tô voltando, né? Eu joguei bastante no FIFA 15 modo carreira. Tá. Mas eu vou avançar sem essas coisas. Ah, legal. Eu posso mandar uns abraços aqui? Vai mandando aí. Tem uma galerinha que sempre tá presente nos nossos gameplays. Vou citar os nomes, tá bom? Ó, o Bruno Oliveira, Fernando Reino Maciel, Roger Acácio, quem mais aqui que eu tinha visto? Guilherme Trevisan, quem mais? Eu só vou te interromper rapidinho pra te mostrar isso aqui, ó. Não deixo, brincadeira. Como não tem o Campeonato Brasileiro no FIFA, não tem a Liga do Brasil de fato registrada, o que você tem que fazer, se você quiser o mais próximo do Campeonato Brasileiro no modo carreira, é que eu aconselho trocar no Chile. Você pode trocar na Argentina, no Colômbia, no Chile, mas você vai lá e troca o Campeonato Chileno, você troca um a um os times brasileiros. O seu xará Carlos Estrela está aqui também. Um abraço e obrigado pela presença. Everton Pereira está aqui. Carlos Silva. Porque é isso? Porque o Campeonato Chileno é o único que tem 16 times que nem tem 16 times brasileiros, né? Ó. E daí é o que os próprios produtores da EA sugerem que você faça, que é uma patético, né? Ridículo. O Wellington Gomes tá aqui também. Podia ter feito que nem a Konami, que já põe isso direto, né? Muito legal, galera, vocês participando aqui com a gente, hein? Todos os dias vocês estão aqui. Salve, Andrei. Andrei é com I, não é com Y. A próxima vez que escrever com Y, eu não vou mandar oi, hein? Brincadeira. Ponte Preta e deixa o Bruno daqui. Oi, Bruno, beleza? Bem-vindo ao gameplay. João Vitor Beto Cordeiro, obrigado também. Um salve lá pro Rio Grande do Sul. Grêmio Internacional. Você acha que vai ter algum update com mais jogadores brasileiros?
Já tem no FIFA. Todos os 16 times do Brasileirão que estão no FIFA já tem os jogadores atualizados. É, mas 16 times não são 24 times, né? Não vai ter mais times, de certeza. Então chorem. Quem foi que perguntou aqui? Ponte Preta, melhor. Quem perguntou foi o Hermano Alei. Não vai rolar, cara. Aqui tem as mesmas opções de sempre. Você pode até aqui customizar o estádio se você quiser, né? Você pode botar o nome real do estádio se você tiver afim pra... Legal. Pra ter uma opção melhor, no caso a Ponte Preta seria o Moisés do Carelli. Aí aqui a gente tem o Senhor Manager, mesma customização de sempre. Mas eu queria mostrar outra coisa aqui dentro do jogo. Legal. O Wellito Gomes disse que conseguiu o ingresso, muito massa. A gente se vê lá na BGS, hein? E aqui a gente cria rapidão aqui o modo carreira. Criar carreira. Aí aqui a gente recebe o convite para os torneios de pré-temporada. Meu Deus, isso é uma coisa tem que... tanto XP ali. Isso é uma coisa que não acontece muito. Sim, eu tenho bastante. Essa é uma coisa o Carlos que... tem zilhões de XP. Volta lá, Carlos, que eu quero ver aquele número. Não dá mais. Ah, cara. Daqui a pouco eu mostro. Isso é uma coisa que os times fazem na vida real, só que acontece mais nos times da Europa, porque eles não têm que disputar campeonato estadual, aí eles têm tempo pra fazer amistosos de pré-temporada. Aí aqui, se você jogar com o time da Europa, você vai ter amistosos mais realistas, tipo uma Copa que é jogada no Emirates Stadium do Arsenal, e que daí tem times, principais times da Espanha, da Inglaterra, alguns times secundários da América do Sul, que às vezes vão disputar esse torneio. Aqui a gente só tem times horríveis da América Latina e da América do Norte também, então não tem muito o que fazer. Times horríveis da América Latina. Aí aqui o que a gente pode fazer também é avançar até disputar esse torneio, eu vou simular essa partida, porque outra coisa que eu quero mostrar... Um salve pra Varginha, Minas Gerais, Walker White. Tá mandando um abraço pra nós. É a possibilidade de você... Nossa, com a Ponte Preta também. O Wellito Gomes disse que quando tiver gameplay do Street Fighter V, você tem que jogar contra o Carlos. Verdade, é pra compensar. Aí outra novidade que tem aqui... Olha ali o XP que eu tenho. Eu tenho 544.000 de... Tipo, ele recupera isso das outras versões? Sim, sim, isso é da sua conta mesmo. Isso serve pra converter em quê? Converter em... Isso é só nível de XP mesmo da sua conta, mas tem ali os pontos ali em cima, 209 mil, que você pode comprar coisa na loja do jogo com isso. Que legal, cara. Aqui, ó. Aqui tem a loja do jogo. Legal que eles fazem esse intercâmbio entre games, né? Acho que, tipo, tem uma série de FPS que deveriam fazer isso. Você pode jogar... Ô, louco, estão ligando aqui pra gente. Galera do chat, para de ligar pra gente, que a gente tá ao vivo agora. Você pode comprar comemorações, pode comprar novas bolas, novos uniformes, novas coisas do tipo. Aí aqui, ó, você pode botar os jogadores pra treinar coisas. O Sávio Danilo, de Cuiabá, está aqui. Muito legal. Aí aqui, ó, ele pode treinar, por exemplo, criação de oportunidades. Aí eu posso botar meu outro jogador para treinar outra coisa rapidão, se eu quiser. Não, sim, a gente pode ver, a gente tem tempo. Vou botar aqui, sei lá, o Bob, como ele é um volante, eu vou botar ele para treinar divididas. Porque isso é bom. E daí vamos começar o treino rapidinho, para mostrar pro pessoal como é que funciona. Porque é diferente daqueles... jogos de habilidade que tem no menu principal, que já tinha desde o FIFA 12, se eu não me engano. Uhum. Aqui não. Aqui você faz algo mais específico e que te ajuda a melhorar o jogador. Aqui eu criei uma oportunidade, aqui eu tenho que basicamente criar chances de gol pro meu outro jogador. Eu não sei nem onde é que ele tá nesse momento. Cadê ele? Agora tem que criar sozinho. Me abandonou. Eu vou ter que criar sozinho essa oportunidade de gol. Agora aqui, ó. Um salve! Ai, que horror. Pro Android Fácil, que tá aqui pedindo loucamente por um salve. Um salve pro Camilo Gomes, de Campo Formoso. Um salve! Assim, cadê? Em diante. Basicamente é isso, e no final ele dá a pontuação. Esse aqui é meio longo até, na verdade. Que golaço. Camilo Gomes está aqui com a gente. Eu vou pular ele. Um salve pro Batman Negão. Mas enfim, depois... Aqui deu F, né? Então não ajudou quase nada, mas se você conseguir algo bom, aqui eu tô simulando ele. Se você conseguir algo bom, olha só, ele melhora bastante, então... Ah, é? Esse é o jeito que você vai direcionar a melhora dos seus jogadores no modo carreira agora. Então, isso pode fazer uma bela diferença. Jogadores, se você quer treinar um atributo específico, coisa do tipo, sabe? Eu achei esses menus bem mais legais que o do PES, tá? Eu achei bem bonito do PES. Eu achei, parece que ele tá melhor organizado. Que mais que a gente pode fazer, Andrei? Vamos mostrar um pouquinho do Ultimate Team pra eles? Vamos. Ok, um dos modos mais famosos, Galera, o que vocês querem ver mais do FIFA, hein? É, a gente já tem quase uma hora de transmissão. Daqui a pouco tem que encerrar. A gente quer saber o que vocês querem ver mais do FIFA 16. Beleza.
Ah, ele vai me pedir pra colocar pergunta de segurança. Infelizmente, acho que a gente não vai poder mostrar isso aqui, eu não sei. O Carlos não quer colocar a senha. Né? Porque... senão todo mundo vai saber como tá minha conta. Bom, infelizmente eu vou ser obrigado a botar. Tudo bem, juro que eu não vou olhar. É por parte? Não, tá de boa, porque ele não mostra na tela. Vamos para mais um ingresso da BGS? O quarto e penúltimo ingresso, hein? Coloca o código que está na sua tela em blueticket.com.br/BGS agora. O primeiro que for, quer dizer, o mais rápido vai ganhar o ingresso pro dia 9 de outubro. Do maior evento de games do Brasil. E para dar um abraço na gente lá, o pessoal que foi de Minas Gerais já sabe levar o pão de queijo. Não aguento mais repetir isso. Deu tudo certo. E até hoje a gente não recebeu nenhuma. É meio difícil pegar pão de queijo pelo correio, né? Sedex. Bom, enfim, como eu sou jogador do Ultimate... como eu comprei o jogo na pré-venda, na verdade, tem isso. Eu ganhei alguns bônus. Carlos Rico. Aqui, então tem um pacote só com jogadores, por exemplo. Vou abrir aqui pro pessoal ver. Esse é a nova interface de abertura de pacote, aliás, do FIFA. Que bonito. É, ganhei o Bravo. É vontade de jogar Hearthstone. Vontade de pegar um álbum. Quando eu era pequeno, eu tinha um álbum do Mortal Kombat 2, lembra? Que ele era vendido pela Panini. Aí você tinha lá os personagens, os cromos brilhosos lá, bem legal. Sim. Aquele que você, né, destacava assim e colava. Muito massa. Eu vou abrir mais um pacote de jogadores pra gente ficar bem, digamos assim, pro nosso primeiro jogo, porque senão vai ficar muito fraco o time. Né? Tem, olha, uma sugestão. Disputa pênalti de olho fechado. Por que a gente nunca fez isso? Excelente pergunta. Vamos fazer? Só que tem um detalhe, né? Pra disputar pênalti, a gente tem que esperar o jogo inteiro passar. Tem que empatar um jogo. Não tem uma modalidade só pênaltis? Uma modalidade só pênaltis? Não. Infelizmente não, tiraram isso. Esse é o novo modo de jogo FIFA Ultimate Team Draft. Você já começa o jogo com uma inscrição, pelo menos eu que fiz a pré-compra comecei, não tenho certeza se todo mundo começa. Aí, enfim, eu tô usando esse token dele. E daí a gente escolhe o nível do jogo... Teremos mais um ingresso ainda da BGS. É o último de uma série de 30 ingressos que a gente já sorteou. Aí você escolhe aqui o esquema de jogo. Já foram 29, agora falta o último. E você 30. Começa a montar o seu time. Por que o Cristiano Ronaldo não tem rosto? Mas vamos lá, meu capitão é o Cristiano Ronaldo. Então vamos lá então. Tá, agora, o que é isso exatamente? É um modo em que ele fica dentro do Ultimate Team, tá. Só que você tem que... gastar uma moeda específica dele, você pode comprar, se eu não me engano, com moedas do jogo, eu não tenho certeza, pra jogá-lo. Olha. Aí o que você faz é, você joga uma série de partidas, só que aí sim você tem que montar um time feito dos melhores jogadores do jogo. Só que daí ele vai te dar, ele vai fazer assim, você escolhe a primeira formação, eu escolhi o 4-5-1, que eu gosto bastante dessa formação. Uhum. E daí a cada posição ele vai te dar uma série de jogadores... dos quais você vai escolher pro seu time. São sempre jogadores muito bons, ou pelo menos bonzinhos, assim. Tá. Aí aqui, basicamente, eu vou escolhendo jogadores que mais se encaixam no meu time, seja por habilidade, seja por química, digamos assim, que é uma coisa que tem no jogo também. Temos duas boas notícias pra BGS. Segundo o Vinícius Lemos, ele conseguiu o ingresso, e o Walker White... falaram os dois que vão levar pão de queijo pra gente na BGS. Promessa é dívida e a gente vai cobrar. Ok? Já leva de quilo. Meu Deus. É, vai estar eu, Diego e Thiago lá. Ah, deixa, né? Porque vai dar fome. Vai comer tudo sozinho, Diego? Gente, vocês são muito malvados. Ok, então agora faltou um... três jogadores para completar o time. Definitivamente eu quero o Rakitic. O Camilo Gomes pergunta se o jogo está bem otimizado no PC. Perfeitamente otimizado, cara. Se você tem os requisitos mínimos, ele roda muito bem. Tô até de cara com como ele tá rodando. Muito bem. Então. E agora o nosso grande atacante é... Escolha difícil, porque ninguém é do mesmo da equipe. Vou botar... O que a gente tem de futuros gameplays, hein? Eu não acho que tem mais grandes lançamentos esse mês, exceto... Eu pedi pra completar meu link com os Zenetas. Tony Hawk's Pro Skater 5, né? Que chega no fim desse ano, no dia, quer dizer, no fim desse mês, no dia 29 de setembro. Estou louco para rejogar esse jogo, essa série.
Óbvio que meu técnico vai ser o Mourinho. E vai sair um game indie agora, que eu vi que parece ser bem legal, que é o Jotun, baseado na mitologia nórdica. Como eu gosto dessa temática, eu vou tentar fazer campanha pra esse jogo aqui. Boa. Pra gente fazer um gameplay, pra não passar a semana em branco. Deixa eu ver se eu consigo melhorar alguma coisa no tratamento do time. Deixa eu ver lá no lançamento dos games, o que a gente tem mais. E... botar um atacante. Não, piorou. Piorou? Piorou. E... é, lá em cima que você vê isso, né? Direito. Legal. Perfeito. Dá pra jogar agora. Vamos criar uma sessão no Foot Draft que a gente joga contra um time do próprio jogo, olha só. Eu jurava que você jogava contra jogadores online. Ou será que é aqui que você joga online? Peraí. Na verdade, essa é a primeira vez que tá sendo esse modo. É. Ele mandou pro modo de só um jogador. Ah, tá. Você pode escolher entre o online, draft online ou draft de um jogador. Como eu escolhi o de um jogador, que é o que tava nosso preferido no automático, a gente vai pra ele mesmo. Ah, tem soma! Eu vou tentar conseguir isso pra gente jogar. Soma aquele jogo de terror, né? Desconectou por algum motivo. Pra PC e PS4 da Frictional Games. A galerinha que fez Penumbra e Amnesia. Nossa, Amnesia vai falar demais. É pra cagar na calça, né? Então a gente tem que conseguir. Esse gameplay sempre dá views. É verdade. Ainda tem NBA 2K16, LEGO Dimensions, Persona 4, Dancing All Night Long. All Night Long. Sabe o que eu quero mesmo no gameplay? Que? Quero Tony Hawk. Eu também. Só que lá no dia 29 só. Pois é. Esse a gente podia fazer um gameplay legal, bem nostálgico assim. Jogar Resident Evil Remaster. A gente já fez isso, cara. O jogo começa com a torcida já se diz agitando. O Murilo Bellica Viper. Vira agora a escalação não da deu equipe. Com a peta o Cristiano Ronaldo do time e da semana. A gente tá vendo uma formação tática não bem conservadora e clássica hoje. 4-5-1. Vamos pra cima, porque é isso que tem que fazer. Esse jogo é pra ser bem fácil, pelo menos o primeiro, os times aumentando a dificuldade, né? Só lembrando que em outubro e novembro a gente vai ter uma campanha aqui de dois super lançamentos. A gente vai passar um sábado inteiro jogando em outubro e outro sábado em novembro. Com dois jogos que eu não posso anunciar ainda, porque ainda está em andamento essa negociação com as empresas. Nós passaremos, tipo, sei lá, umas 8, 10 horas jogando direto aqui. E Douglas além Costa. De mostrar os games, tanto a parte solo quanto multiplayer, nós sortearemos, parece. Oh, que legal. Algumas versões desses games. São dois grandes lançamentos, hein? Um em outubro e um em novembro. Vocês adivinham qual é? Esse ano tá difícil, né? Esse ano você fala dois... em 2014 você falava dois grandes lançamentos e até ficava pensando, quais? Mas agora fica difícil porque você vai pensando, não, tem aquele, tem esse, tem tal. Nossa, cara. The Last Guardian, puta merda. É um craque. Parece. The Last Guardian tá pra 2016, né? 007 Dross pergunta, cadê o João que nunca mais apareceu? Cadê o João? Essa hora deve ser em casa. O João, ele voltou de férias recentemente. Ele acho que ele tem mais chance de aparecer nessa semana no videocast, né? Às sextas-feiras, às 19 horas, ao vivo. Toda sexta tem videocast. Isso aí. Nosso canal de YouTube, fique ligado. Inscreva-se caso você não queira. Ó, a galera tá chutando Assassino Creed. Call of Duty Black Ops 3, tem gente falando Halo 5, Fallout 4, Cavaleiros do Zodíaco. São dois games bem fodas assim, galera. Um em outubro e um em novembro que a gente vai fazer uma espécie de maratona aqui, sabe, pra mostrar mesmo. E vai... Shenmue? Puta merda, Shenmue 2016 também, né? Shenmue 3, é verdade. Podia vir uma HD Collection, né? Do Windows 2, que eu gostaria de jogar. Aliás, Shenmue, olha só, surgiu lá no Dreamcast, que a gente tava falando ainda há pouco. Puta, jogo bom, né? Mas são dois super lançamentos, hein? Que zoeiro você tá, Thiago? Aliás, falando nisso, a gente falou no gameplay de ontem que tinha aqueles rumores, né, de que a Konami podia parar de fazer jogos AAA. Hoje a empresa desmentiu esses rumores de que ela vai parar de fazer jogos AAA, com exceção de PES, né? Agora ela falou que ela vai continuar fazendo, pelo menos.
Eu vou polemizar então com esse comentário, porque eu não sei se essa é uma notícia boa, sabe? Porque tu sabe que eles vão ficar atrás tentando reviver Metal Gear, Silent Hill, e não tem mais Kojima. Sim. Saudades, Kojima. Saudades. Definitivamente. Ah, quem sabe o Kojima acha uma vaga numa outra grande empresa, hein? É. É um negócio até que às vezes é meio raro de acontecer no mundo dos games, né? Geralmente o pessoal que sai de grandes empresas vai pra montar um estúdio próprio, né? É. O Lucas Santo Jardim fala que tinha que ter 4 de nós no videocast. Cara, se você visitasse a nossa salinha de videocast, viria que 3 já é apertado. Né? E ainda tem que ficar o Thiago lá na câmera, fica 4. Mas tem 4. Não, mas tipo, 4 na bancada, ele quis dizer. Mas eu falei. Você tá ali, você participa também, né, Thiago? Cinco pessoas. Tem gente ainda falando dos games que vão ser Call of Duty Black Ops 3, Need for Speed. Então. Nossa, tem muito lançamento grande assim, né? Tem muita coisa boa até o final desse ano e a gente vai fazer 2 sábados, uma maratona aqui bem legal. Quantas horas, mais ou menos? De 2 super lançamentos. Sei lá, a gente vai passar uma tarde e vai ficar até a noite aqui. Caramba, que delícia, né? A gente vai cervejar, vai ser eu, Diego, João, Carlos, a gente vai pedir pizza, vai, sei lá, encomendar pipoca. Ficar jogando mesmo pra zerar até o final, assim mesmo. Acho que vai ser mais ou menos aquele clima de ir na casa de um amigo jogar, assim. Foi, Thiago? É um jogo de zerar? É um jogo de zerar, tipo FIFA? Eu acho que é, cara. Acho que a gente vai tentar... Se a gente não conseguir zerar, pelo menos vai ter uma boa parte ali, sabe? Olha, Thiago, o empate já tá parecendo uma questão de tempo. É, a gente já sabe que não vai ser um jogo longo, então. O Bruno Oliveira diz, Andrei, help, apareceu meu nome na lista, mas não abre. Eu sugiro entrar em contato com a organização da Brasil Game Show, então, com relação ao ingresso. Pera aí que eu já vou ver aqui. Lá na mesma página, blueticket.com.br/BGS, lá na página onde você inseriu o código, Bruno, lá embaixo tem contato com eles, hein, por telefone e também com a organização por e-mail. Então você pode tentar acionar esses 2 canais para tentar, sei lá, resolver esse problema que você não está conseguindo. Os ingressos da BGS é para o dia 9 de outubro. O Samuel da Motherfucker é um outro carinha que está sempre presente nos gameplays aqui. Ele pergunta, Andrei, quando é que o Diego vai voltar a fazer gameplays? Eu não sei, porque tipo, a gente escolhe as pessoas que estão mais disponíveis na redação aqui, ou talvez as pessoas que entendem um pouquinho mais daquele game, ou que ajudem mais no chat, ou que ajudem mais na gameplay para trazer para cá. E o Diego costuma trabalhar de manhã, e a gente costuma fazer esses gameplays à tarde, né? Então fica meio esse probleminha, assim. É, mas sabe que quando tiver gameplay de Metro ou de Left 4 Dead, vai ser o Diego. Pra quem não sabe, esses são os jogos favoritos dele. Também XCOM. É. Que ele fala que joga sempre na academia. É verdade. Em vez de fazer os exercícios, ele joga XCOM. Mas menos brilhante pra mim. É que o bullying, né? Uma fonte monumental do goleiro pra defender. Defendeu de novo e sem rebote agora. O Walker White comenta que queria trabalhar na EA. Então, eles têm uma assessoria aqui no Brasil, né? Tem uma empresa no Brasil, tem assim, a divisão EA Brasil mesmo. Tem. Então, é até uma divisão relativamente grande, digamos assim, né? Pega algumas pessoas. E uma dica... uma boa maneira, digamos assim, de se inserir nesse meio, especialmente se você gosta de FIFA, é que a EA tem um trabalho que é voluntário, mas que é de scout de jogadores do FIFA. Basicamente, você vai lá, você cadastra o time que você mais gosta no FIFA, por exemplo, se você torce para algum time do Brasil, você cadastra esse time, e daí você pode ajudar a EA a fazer a base de dados dele. Eles chamam, se eu não me engano, busca de talentos, algo do tipo, busca de scout, sei lá. Dá uma pesquisada aí que você acha, e daí esse trabalho é voluntário, você não é pago por isso, você só vai... O tempo que você quiser, você dá uma sugestão de, sei lá, tal jogador tá com o rosto genérico que não é apropriado pra ele, ele deveria ter um rosto genérico tal, tal jogador cortou o cabelo e tá assim, ou mesmo coisas técnicas, tipo, tal jogador é canhoto e tá destro no jogo, ou tal jogador, sei lá... tem 75 de chute, mas o outro jogador que
tem 70, tem 79, fez menos gols que ele, etc, sabe? Vamos para o último código da BGS. Esse é o último código, hein? Para participar lá no dia 9 de outubro. Vai aparecer na sua tela e você troca esse código em blueticket.com.br/BGS. O mais rápido que digitar esse código e apertar em enviar nesse link que está aparecendo na tela vai ganhar um ingresso para participar do maior evento de games do Brasil. Corre! Para dar um abraço na gente lá também. Mas lá para completar, daí nesse trabalho você vai... Alguns desses olheiros acabam virando editores do isso aí, acabam sendo contratados para trabalhar junto com a EA, então... Beta testers. É uma porta de trabalho. Mas é verdade. Esse nome é engraçado porque ele é meio pejorativo, mas é verdade, são os beta testers. Sim, sim. Inclusive, galera, é comum, não chega a ser frequente, mas é comum, tanto a EA quanto a Activision e Ubisoft, a Sony também faz isso, Microsoft... É, lançarem umas notícias de que eles precisam de jogadores para serem beta testers lá nos Estados Unidos, na Europa, aqui no Brasil também. Então fiquem ligados nas notícias que de vez em quando aparecem umas oportunidades dessa. Já pensou? Né? Você tem que ficar jogando lá o dia inteiro só para tentar encontrar errinhos ou relatar problemas. Se for errinhos ou relatar problemas num jogo mais completo é muito legal. E ganha razoavelmente bem, tá? É, agora é ficar sendo um beta tester que nem a maioria dos beta testers são, que... Você tem que jogar 500 mil vezes a mesma sessão do jogo só pra encontrar erros e pra fazer as coisas que você não teria que fazer no jogo normal. É uma das tarefas mais chatas que eu consigo imaginar na vida. E sem contar que, às vezes, a carga de trabalho acaba excedendo um pouquinho o acordado. Assim. Olha só, o 007 Dross pergunta: tem como transformar os jogadores em avestruzes? Tinha um jogo de futebol no PS2 que dava. Sim. Que jogo era esse? É da série Pro Evolution, o Winning Eleven. Sério? Não sabia disso não. Sim. Acho que até o PES 2015 tinha uma opção do tipo pra fazer menção a isso, mas... Olha que legal. O JB Zezinho respondeu ao Camilo Gomes, dizendo que a live durante a semana acontece às 16 horas e a sexta às 19 horas tem videocast. Você está muito bem informado, JB. Uhum. Muito legal. Outro detalhe também é que tinha sempre o clássico International Superstar Soccer que dava pra transformar o giz em cachorro, né? Que era uma das melhores coisas que já fizeram na humanidade. É verdade. Cara, sério, ficava muito perfeito, era demais. Ver o jogador jogando assim, um cachorrinho correndo atrás, daí fazia falta, o cachorrinho ia lá e dava amarelo. Eu lembro disso. O que é isso, Thiago? Não sei. International Superstar Soccer 96. Douglas Costa. As três versões do International Superstar Soccer que eu jogava no Super Nintendo. Uhum. E tinha um narrador em espanhol. Eu gosto. Adoro esse. Tem. Os times entraram em campo com velocidades completas. Mas o que eu ia falar é que o. O que eu ia falar, André? O Franco Luiz quer me tirar, eu acho. Ele me pergunta por que eu só sei jogar jogos de luta. Eu acho que eu jogo médio todos, assim. Só porque tem vezes que eu não jogo muito esse jogo em si, por isso que eu não manjo dos controles. Mas eu jogo todos os gêneros, exceto estratégias, que eu não curto muito. Eu jogo todos. Tirando esses. Sou bem versátil. Mas sei que você não ganhou Ogre, então, André. Fiquei em terceiro, né? Douglas Sim. Costa. Pra Mas eu não fiquei em último. Pra Olha quem, só, pra quem... o representante Master Race da redação ficou em último. Eu também sou representante Master Race. Tu não é, não. Eu sei que teu histórico é com consoles também. Sim. O Diego nunca jogou em console? Ele tem o Wii. Mas pra quem não sabe, a Ogre é a Olimpíada de Games da redação Adrenaline. Tem todos os episódios no nosso canal, se eu não me engano são 11 ou 12. É uma competição interna que a gente fez aqui com a gente. Tem uma edição bem trabalhada pelo Thiago. Tem bastante... Que lindo! Jogos diferentes. Confiram depois, tem uma playlist dela. Ficou bem divertido, na real. Tem um confessionário que a gente ia comentando as coisas. Eu amei aquilo, cara. Claro, também, porque... digamos assim, o resultado foi bom pra mim. É. Sem spoilers. Eu não jogo o melhor game de luta. Eu jogo todos. Uns mais, outros menos. Depois mostra a tua lista de platina pra ele. É. Se bem que isso não quer dizer nada, tá? Não.
É tipo ter o seu score lá na GamerScore, a sua pontuação na Steam lá. Isso não significa muita coisa. Pontuação no Steam é mais estranha ainda, mano. Rodrigo Vilela diz que tá aqui cagando e vendo vocês pelo celular. É bom aliar uma coisa a outra. É, muito tarefa. Não perca seu tempo. Você pode fazer uma coisa, uma necessidade básica e continuar assistindo a gente. Muito bom. Você usa smartphone no banheiro, né? O nosso, o tempo inteiro. Olha só. É uma das principais utilidades para um celular, eu acho. Você não? Só de vez em quando, assim. Eu prefiro revistas. Eu confesso que eu prefiro revistas de games. É a melhor coisa. As antigas mesmo, tá? Pra relembrar épocas. Nossa, outro dia eu fui no Sebo e comprei um monte de revista antiga de jogos, na real. Exatamente pra isso, pra ir relembrando os jogos mais antigos. Ver a prévia de jogos. É muito engraçado ver uma prévia assim num jogo que foi um fracasso total, assim, e prometia bastante. Você olha assim, nossa, como a gente tava esperançoso naquela época. Sim, e foi uma bosta. Né? Vários exemplos. Sim, sim. Ou também o contrário, né? Algum jogo que o pessoal não esperava nada, não dava muita atenção, era uma nota de rodapé da revista e virou um dos maiores jogos da história. É verdade, é verdade. Saiu um link ali, né, que eu tô vendo, pra relembrar a Ogra, que o Thiago postou. Boa, Thiago. Boa, Thiago. A Ogra, pra quem não sabe, galera, foi tipo um torneio que a gente fez aqui, a gente pegou uns 12 games, se eu não me engano, e participou eu, Carlos, Diego e João. Sim, fez uma competiçãozinha entre a gente, com uma edição bem legal, com confessionários no meio. E um detalhe também, o jogo tinha Call of Duty, tinha League of Legends, a gente jogou FIFA, a gente jogou tudo que tinha. Smash Bros, Mario Kart 8, teve... Qual é aquele da pontinha mesmo? O que você... Hedgehog, né? Não. Não, Star Wars. Star Wars, obrigado. O que você pode pensar de jogo competitivo, a gente jogou, cara. É. Foi no StarCraft. Foi bem legal, né? Que é difícil. Foi bem divertido. É isso aí, vamos encerrando então, Andrei? Vamos.